Como tirar esse nervinho aqui, gente, ó, do filé sassami, ó. Você segura na pontinha aqui e faz isso aqui, ó. Ele é liso, escorrega mesmo. E tira, ó. Já tirei de todos. Daí você corta aqui e faz ele do jeito que você quiser ali. Gostaram da dica? Isso aqui é sem graça na hora de você comer com esse nervinho aqui. Tem umas marcas raras que não tem, mas a maioria tem isso aqui no filé sassando. E essa foi a dica de hoje, pessoal. Gostaram? Se inscreve no meu canal, que eu Luzia Sartori com vocês. Dá joinha se gostaram. Fica com Deus e até o próximo vídeo ou a próxima dica. Tchau!